muda, principalmente a mesa que é a colher. Gostaria de convidar também para compor a mesa o vereador José Alfredo, representando... Aí eu fiquei ali. Gostaria de convidar também para compor a mesa o vereador José Alfredo, representando a bancada dos vereadores em Ribeirão Preto. Como palestrante é um advogado, chamamos para compor a mesa também, representando os advogados de Ribeirão Preto, Dr. Cid Veloso Salvador, presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, e essa segunda sucessão de Ribeirão Preto. O debatedor da noite, Antônio Palocci Filho, deputado federal pelo Partido dos Trabalhadores. E o nosso palestrante, Tárcio Genro. Gostaria inicialmente de agradecer a presença de todos. Espero que nós façamos um bom debate. O PT, ao lançar este primeiro ciclo de debates Cidadania, Democracia e Desenvolvimento, o objetivo é abrir canal de diálogo com a sociedade a respeito de temas ligados à política, em especial às políticas públicas, para que nós possamos fazer um diagnóstico das mesmas em Ribeirão Preto e possamos passar a opinião do PT, o seu acúmulo sobre cada uma delas. E junto com a sociedade, colhendo opiniões, também fazer um diagnóstico e uma reflexão de como anda o comportamento dos poderes públicos locais a respeito de temas como a saúde, a educação, a cidadania, reforma fiscal e tributária, a relação entre governantes e governados, habitação e solo urbano. São alguns dos temas que nós iremos discutir nesse ciclo. E ver de que maneira as ações públicas em nossa cidade têm efetivamente contribuído para o exercício pleno da cidadania de nossos munícipes, o aprofundamento da democracia em Ribeirão Preto e a busca pelo desenvolvimento com justiça social. Então, para fazer a abertura desse ciclo de debates, o tema proposto para hoje é a questão da democratização do Estado. E nós trouxemos para falar sobre isso dois companheiros que, além de serem grandes estudiosos sobre o tema, são pessoas que, na sua experiência concreta de administração pública, proporcionaram exemplos de como se pode dividir o poder com a sociedade e chamar a população a participar das principais decisões desse mesmo governo. Então é com muita alegria que a gente está aqui hoje na presença do companheiro Tárcio Genro, que foi prefeito de Porto Alegre, é advogado, autor do livro Orçamento Participativo, a Experiência de Porto Alegre, de vários artigos, tanto em revistas nacionais como internacionais. Tenho certeza que iremos sair todos aqui bastante satisfeitos com a experiência e com o acúmulo que ele possa estar nos passando. Como debatedor, temos o companheiro Palocci, que dispensa maiores comentários, nosso deputado federal, ex-prefeito da cidade, que modificou radicalmente a maneira como se relaciona com a sociedade. Então, temos aqui dois especialistas no assunto e temos certeza que, com a participação de vocês na hora do debate, vai ser de grande valia esse primeiro ciclo. Vou passar a palavra agora para o Atílio, para que ele possa esclarecer a dinâmica do debate, como é que vai ser em termos de tempo, de participação do plenário, para que em seguida a gente dê a palavra para o nosso palestrante. Boa noite. Gente, eu só vou explicar como é que vai funcionar o debate aqui. O nosso debatedor, Tárcio Genro, terá aproximadamente 45 minutos para expor e o Palocci aproximadamente 20 minutos. E as perguntas que vocês tiverem para fazer serão feitas, deverão ser feitas nesse papel que vocês receberam na entrada. Se não receberam, é só pedir. Nós teremos duas pessoas aqui na mesa que vão acompanhar.
E as perguntas serão selecionadas pelas duas pessoas que vão estar aqui na mesa, né? Muitas perguntas naturalmente são repetidas, então seria escolhida uma para representar as demais. E eu queria convidar o Dresler e o Edmar para vir se acomodar na mesa aqui para ir recebendo as perguntas durante o debate. Ok? E gostaria de convidá-los, já fico antecipadamente convidados, para participar dos demais debates que nós teremos até setembro, possivelmente até novembro faremos mais dois. Obrigado. Antes de passar a palavra para o Tarso, gostaria só de agradecer a presença de alguns companheiros aqui presentes no plenário, o Dr. Marcelo Pedroso Goulart, promotor da Infância e Juventude em Ribeirão Preto, Dr. Said Alar, advogado em Ribeirão Preto, foi presidente da Ordem dos Advogados do Brasil também, o Padre Chico, que é responsável pelas pastorais sociais da Arquidiocese de Ribeirão Preto, nosso querido professor Guilherme Simões, que é um dos petistas da primeira hora, fundador do partido. Gostaríamos de lembrar também a presença do Paulo Tupinambá, que foi um dos fundadores do PT em Ribeirão Preto, da Via Idar, e diversos companheiros também que estão presentes no plenário. Com o tempo a gente vai lembrando de todos aí durante a exposição. Muito tarde. Obrigado. Eu fico muito orgulhoso de participar desse ciclo de debates promovido pelo meu partido. Agradeço a presença de todos vocês aqui, me honra a presença das ilustres figuras e companheiros que compõem a nossa mesa. E particularmente a companhia do meu debatedor, o Pedro Palocci, que é um quadro nacional do meu partido, que me honra não só com o seu companheirismo político, como também com a sua amizade, que foi um grande prefeito dessa cidade, que se constituiu um modelo e uma referência política para toda a esquerda no nosso país. Eu procuro, quando discuto o orçamento participativo e o controle público do Estado, usar o menos possível as categorias tradicionais da análise política. E procuro ter como ponto de partida não só o cenário da sociedade que nós vivemos hoje, e eu vou um pouco mais longe, o cenário subjetivo, o cenário emocional da sociedade que nós vemos hoje, ou também com o pano de fundo o estágio que se encontra o desenvolvimento capitalista mundial e as consequências que tem esse processo para a democracia e particularmente para as cidades. E as cidades, elas passam a ter, inclusive com o processo de globalização econômica, uma função política diferente do que tinham antes. Porque, enquanto nós tínhamos estados nacionais que operavam fundamentalmente no espaço do seu território, tínhamos fronteiras nacionais delimitadas política, economicamente, até certo ponto, e juridicamente, as cidades compunham um sistema de relações na nação, no país, que não se apresentava na cena pública mundial. As cidades não eram sujeitos de uma relação internacional. Com o processo de globalização econômica, as fronteiras econômicas entre os países começam a se dissolver, as fronteiras jurídicas se afrouxam, as alfândegas se tornam inoperantes, não só pelo contrabando, que é uma espécie de vanguarda da globalização, mas também em função da desregulamentação das relações econômicas e, sobretudo, da força tutelar do capital financeiro, que passa a ter uma carga normativa, passa a deslocar a soberania do território, da representação política para fora. Ou seja, o capital financeiro opera de fora para dentro e constitui, inclusive, um direito interno, às vezes contra a Constituição, dissolvendo a Constituição, desenhando a Constituição, por uma série
de medidas que vão desde as medidas provisórias até a interpretação arbitrária dos tribunais através da jurisprudência. Então existe uma espécie de força normativa da economia, dos fatos, que está constituindo um novo conceito de nação, dissolvendo o antigo e abrindo espaço no cenário mundial para a presença das cidades, que passam a se tornar quase que novos sujeitos do direito internacional público renovado, e falando de cidade para cidade. Eu mesmo, como prefeito, participei, por exemplo, de debates representando o nosso projeto Metrocidades, que pegava as grandes cidades do sul, do Cone Sul, dialogando com as grandes cidades europeias, com Kiev, com Moscou, com Paris, com Barcelona, formando um foro de relações onde eram tratadas questões que diziam respeito ao futuro da cidade e às relações diretas que elas estabeleciam, inclusive por cima dos seus próprios governos, independentemente da natureza da relação política e jurídica com seus próprios governos. Então é um mundo muito diferente daquele mundo que nós vivemos até 30 anos atrás. É um mundo em que esta globalização econômica tutelada pelo capital financeiro se impõe sobre o direito interno e causa gravíssimos danos à democracia. Por quê? Porque à medida em que essa força normativa do capital financeiro se entranha nos Estados, né, transforma os presidentes, transforma as instituições, instituições meramente gerenciais da dívida, porque é através da dívida que o capital financeiro se impõe e determina a sua tutela, nós vamos ter um processo crescente de deslegitimação dos governos políticos. E isso ocorre, né, não só a nível nacional, mas a nível regional, como também a nível municipal. Essa deslegitimação, ela está presente na cotidianeidade, nas relações que as pessoas estabelecem com a política, nas relações que as pessoas estabelecem com o poder público e na forma com que elas ajuizam, com que elas julgam o poder público. Né? Nós estamos acostumados a ver, isso não somente em governo de direita, de centro, mas em governo de esquerda também, frequentemente as pessoas votam, um mês depois dizem: eu não tenho mais nada a ver com esse governo. Ele está fazendo exatamente o contrário do que ele prometeu. Esse governo nada tem a ver com aquele governo que eu idealizei no momento em que, na solidão da cabine eleitoral, eu decidi qual seria o meu representante político. Trata-se, portanto, de uma crise grave do Estado, trata-se, portanto, de uma crise grave de legitimação do governo político, e trata-se de um outro tipo de relação da cidadania com o Estado que se dá por uma espécie de permanente estranhamento. Esse estranhamento é um estranhamento que é mais ou menos conflitivo, dependendo do tipo de governo que se instala e do tipo de relação que o próprio governo estabelece com esta espécie de fragmentação da sociedade em nichos de poder, de organização, que vai desde as organizações de gênero, organizações comunitárias, organizações de defesa de culturas, de raças, de do próprio processo de criminalização que essa sociedade vem acelerando através das gangues, das tribos e de todas as relações fragmentárias nessa nova sociedade originária da hegemonia do neoliberalismo em escala mundial. Esse processo é um processo que tem consequências também de natureza social. Né? Nós podemos observar, por exemplo, que até 30 anos atrás, os grandes conflitos sociais, os grandes conflitos de interesse na sociedade se davam no interior de uma sociedade classificada, uma sociedade estruturada em classes sociais. Nós tínhamos lá os trabalhadores demandando sobre os empresários, o movimento sindical tensionando sobre o Estado, realizando grandes contratos políticos e contratos, né, trabalhistas, gerando, inclusive, um processo de repartição de renda que tendia necessariamente para a inclusão. Né? Eram conflitos de inclusão, perdão, eram conflitos entre incluídos. Eram conflitos que determinavam uma certa maleabilidade do Estado, que geraram, inclusive, na América Latina, as grandes experiências populistas, democráticas, progressistas, e geraram na Europa as grandes experiências social-democratas, todas elas falidas, né, nos esses últimos 30 anos. Mas a luta política, a luta de interesses, né, a luta social era uma luta classificada. Né? Nós tínhamos sujeitos políticos que, ao mesmo tempo que afirmavam as suas contradições, negociavam, né, e quando não negociavam, se criavam, né, no bojo do desenvolvimento industrial, inclusive conflitos de natureza revolucionária.
Isso mudou agora. Não que esses conflitos terminassem, eles permanecem. Mas os principais conflitos, os conflitos resolvidos, os conflitos de maior tensão, os conflitos de mais gravidade, são os conflitos de inclusão. Ou seja, hoje, uma massa enorme de pessoas, inclusive nas sociedades mais desenvolvidas, elas disputam a inclusão na sociedade de classe. Elas disputam serem classificadas, ou seja, integrarem uma relação que ocorria há mais ou menos 30 anos atrás. Isso é um atraso evidente, porque um conflito, quando é um conflito entre classes, é um conflito de sujeitos políticos definidos e que pode entender, inclusive, para soluções democráticas, soluções contratuais, ou não. Quando existe um processo de estranhamento muito forte, de interesses muito agudos, evidentemente isso aí pode levar a uma alteração qualitativa profunda na sociedade. Mas agora não. Agora as pessoas lutam para ser incluídas. Então, enquanto as pessoas lutavam contra a exploração, contra as formas através das quais operava a exploração capitalista sobre as pessoas, hoje as pessoas lutam para serem incluídas num processo de exploração, para serem empregadas, para serem integradas numa relação mais ou menos estabilizada. Isto é a consequência de um projeto que vem se desenvolvendo nesses últimos 30 anos e que obedece a grandes transformações tecnológicas, transformações do modo de produzir, relações horizontais entre as empresas, novas formas de cooperação, terceirização, enfim, todo um processo de dissolução daquela sociedade de classe tradicional da Segunda Revolução Industrial. Isso não se faz sem danos para a democracia. Por que não se faz sem danos para a democracia? Porque uma estrutura social como essa, que tende para a exclusão social, que tende para a marginalização e que, conforme a região e conforme o nível de desenvolvimento do país, vai formar a sociedade um terço, um terço, um terço. Um terço de incluídos, aqueles que vivem à sombra da lei e do direito, como nós aqui todos, possivelmente. Um terço de precarizados, de semi-empregados, e um terço de marginalizados. Essa é uma possibilidade. Uma outra possibilidade é a possibilidade dos países análogos ao Brasil, os países da periferia e países da semi-periferia, que é mais ou menos a sociedade do um terço, dois terços. Um terço excluído e dois terços, ou comunidade solidária ou polícia. Eles ficam excluídos, em última análise, de todas as conquistas civilizatórias e ficam à margem, portanto, da cultura, da política, do direito, e a sociedade tende a radicalizar essa exclusão e, portanto, aumentar as taxas de criminalidade, de violência e de dissolução dos próprios valores democráticos. Este caldo de cultura, este processo, leva, como eu disse, a um dano terrível para a democracia. E esse dano terrível para a democracia se dá através de grandes mudanças que operam no interior da estrutura estatal. Vejam bem, não que a estrutura estatal passe a deixar de regular, não que a estrutura estatal deixe de ser intervencionista, só que ela passa a regular de uma outra forma e ser intervencionista com outro sentido. Vou dar um exemplo concreto, o caso do Estado brasileiro. O Estado brasileiro atual nunca foi tão intervencionista como hoje. Ou seja, hoje nós temos um Estado altamente intervencionista. Só que esta intervenção, ela é determinada por estruturas burocráticas de poder que estão no centro do Estado, que determinam as decisões do Estado através de decisões meramente regulamentares, por exemplo, do Banco Central. Um exemplo típico. O Banco Central alemão, por exemplo, tutela toda a economia europeia e decide acima de todos os governos. Há uma reação do Banco Central alemão, que é a economia mais forte europeia, todos os governos têm que responder e adaptar-se às suas normas, às suas relações políticas, aos seus projetos. Uma macro instituição como o Fed, que é o Banco Central americano, ele mexe um determinado percentual da taxa de juros e toda a economia latino-americana rapidamente precisa se adaptar, porque ali dali vem um comando, uma determinação sobre o Estado Nacional que ele necessariamente precisa se adaptar, senão sofrerá gravíssimos danos e terríveis perdas. Isso leva a um afastamento cada vez maior na relação Estado-sociedade.
um Estado fortemente intervencionista, determinado por burocracias que tutelam os interesses do grande capital financeiro, que opera mundialmente, né, através de meios computadorizados, de meios informatizados, que desloca nuvens de dólares de um país para outro rapidamente, em busca da melhor fronteira de acumulação, da melhor fronteira, né, do melhor nível do pagamento dos juros, que faz com que as pessoas estabeleçam uma relação com o Estado que é uma relação de total estranhamento. E esse Estado de total estranhamento, ele passa, portanto, a ser reformado. Ele não pode mais oferecer uma previdência social digna. Então, que privatizem a previdência social. Esse Estado não consegue oferecer um serviço telefônico correto. Então, que privatizem as empresas de telefonia. Esse Estado não consegue oferecer um serviço social qualificado. Então, que privatizem, inclusive, a assistência social. O Estado deixa de ser um Estado prestador. E a população passa a se afastar, portanto, do Estado e a permitir que o Estado se torne cada vez um Estado mais privatista. E aqui não se trata de um juízo sobre as privatizações e não se trata de defesa do estatismo, né? Porque o que deve ser público, o que deve ser estatal, deve ser medido sempre conjunturalmente em função do interesse público, momentâneo, concreto, objetivo e das funções que o Estado pode cumprir, ou diretamente ou através de uma agência privada ou através de uma agência pública não estatal, como eu costumo dizer. Não é essa a questão que está em jogo. O que está em jogo é quando se diz que há um movimento geral de privatização do Estado. E esse movimento geral de privatização do Estado não deixa de fazer com que o Estado intervenha na sociedade. Ele continua intervindo, só intervém defendendo outros valores e através de outras estruturas burocráticas, como é o caso dos grandes bancos centrais. E aí se coloca o problema da representação política. Como a representação política ela se dá apenas de 4 em 4 anos, ela passa a sofrer uma crise permanente de legitimação. Ou seja, um afastamento do cidadão do Estado, o governo político tem que obedecer uma determinada lógica, que lhe é estranha, e o Estado passa a pairar sobre a sociedade de uma maneira completamente indiferente. Há uma recíproca indiferença do Estado através da sua privatização e da cidadania que não acredita mais no Estado. E aí então se coloca o grande enigma para a questão democrática. Ou seja, como recompor a relação Estado-sociedade? Como fazer com que essas barreiras burocráticas e esse estranhamento entre a cidadania e o Estado seja dissolvido e as pessoas passem a ter um outro estatuto na sua cidadania? Como determinar um processo que seja de relegitimação permanente dos governos políticos? Então, o conceito que você trabalha de esfera pública não estatal, de orçamento participativo, vem por aí. Ou seja, de combinar a democracia representativa, tradicional, constitucionalizada, previsível e irrenunciável com a democracia direta de participação voluntária através do controle que a sociedade pode exercer sobre o cerne fundamental do poder de qualquer estrutura do executivo, que é o orçamento público. Então, esse processo é um processo que reage contra esta alienação dos cidadãos em relação ao Estado, contra essa elitização e privatização do Estado, que está hoje controlado, determinado pelo movimento. Pegar as grandes cidades do Sul, do Cone Sul, dialogando com as grandes cidades europeias, com Kiev, com Moscou, com Paris, com Barcelona, formando um foro de relações onde eram tratadas questões assim. Por quê? Porque eles dizem que essa força normativa do capital financeiro se entranha nos Estados, né? Transforma... Nós iniciamos essa experiência em Porto Alegre há aproximadamente 10 anos. No primeiro governo do companheiro Olívio Dutra, onde eu era vice-prefeito e secretário de governo. Depois, no segundo governo, eu tive como titular da prefeitura e agora temos o terceiro governo da mesma coalizão política que tem a testa com o companheiro Raul Ponte. Como é que se processou? Qual é a gênese desse processo? A gênese desse processo vem de uma ingenuidade e de um romantismo. Qual é a ingenuidade e qual é o romantismo? Nós dizíamos lá em 1988, na campanha eleitoral, que nós íamos governar somente através dos conselhos populares da cidade, que a cidade iria organizar espontaneamente conselhos populares e que esses conselhos populares iriam ser
exclusivamente a fonte das nossas decisões. A partir desta relação política que nós estabelecemos, nós começamos um governo estimulando a formação dos conselhos populares na cidade. Nós logo vimos uma coisa muito interessante, um aprendizado democrático tradicional, um aprendizado democrático fundamental para nós. Os conselhos populares rapidamente se tornaram estruturas informais de um novo tipo de clientelismo, do neoclientelismo. E começamos a perceber que a política que se desenvolvia nas comunidades, essa política não regrada, essa política meramente espontânea, essa política de não mediação de interesses através de relações mais orgânicas, mais articuladas, criava, na verdade, os mesmos valores e reproduzia as mesmas indecências e a mesma pobreza da política tradicional. E nós passamos, então, a prestar atenção nesse movimento, não mais com os olhos tão românticos, mas perceber que tinha que haver uma regra. E que esta regra tinha que ser uma regra contratual do Estado com a sociedade, para que se determinasse as formas de funcionamento desses conselhos, a sua articulação entre si e relações de compromisso entre os conselhos e dos conselhos com a estrutura estatal que nós representávamos através do orçamento participativo. Então fomos articulando, no que resultou depois, 16 conselhos populares nas regiões da cidade, naquelas regiões da cidade, naqueles pontos da cidade em que havia já uma certa tradição de mobilização. A partir daí começamos a operar o que nós chamamos, me perdoem os meus colegas advogados presentes, meu presidente da ordem, nós começamos a estruturar um direito público não estatal. O que era esse direito público não estatal? Eram regras que eram discutidas e votadas pelos 16 conselhos populares, que decidiam um determinado regulamento, que era o regulamento, e que hoje é o regulamento do orçamento participativo, que não se originava da Câmara de Vereadores, que era a própria sociedade que decidia, de maneira escrita, que era votada nos 16 conselhos populares e homologada pelo Conselho Central, pelo Conselho do Orçamento Participativo, e nós, do governo municipal, nós, do governo político, dizíamos, nós obedeceremos às decisões se as decisões forem tomadas consoante estas regras. E esta lei, este direito que foi votado pela comunidade, que se chama Regimento Interno do Orçamento Participativo. E este Regimento Interno do Orçamento Participativo previa o seguinte: forma de funcionamento das assembleias, forma de credenciamento dos votantes, forma de decisão, de tomada de decisão das prioridades, inclusive normas que orientavam as decisões sobre prioridades. Como, por exemplo, se nós temos numa determinada região uma demanda de 3 quilômetros de pavimentação. É simplesmente por quem se mobiliza mais que vai ser determinado o lugar da pavimentação? Não. Tem uma regra contratual concertada entre os conselhos, que em primeiro lugar na frente da escola. Em segundo lugar, na linha do ônibus. Em terceiro lugar, na frente do hospital. Em quarto lugar, nas ruas mais densas. Em quinto lugar, nas ruas que... menos densas, mas que tem uma certa importância para a circulação. Portanto, este regimento interno do orçamento participativo passou a ser um direito público de caráter não estatal. Porque nós, por compromisso político, e só poderia ser por compromisso político, eu quero advertir isso, porque o orçamento público, ele, pela norma constitucional, ele é uma prerrogativa do Executivo, na sua formulação e na sua apresentação para a Câmara de Vereadores. E, portanto, nós, por contrato político, dizíamos: o orçamento que vai ser apresentado à Câmara de Vereadores, que decide, em última instância, qual vai ser o orçamento do município, porque a Câmara não perde, evidentemente, esse poder, ela é a decisão em última instância, mas ela vai decidir com a pressão social organizada em torno dela, que, inclusive, não é uma pressão social de partida da sociedade, porque o orçamento participativo participa com todos os partidos e a maioria são cidadãos sem partido, inclusive. Ela passa a decidir com conhecimento de causa e o governo se compromete a remeter o orçamento de acordo com as decisões que são tomadas nos conselhos populares, com as prioridades que são homologadas pelo Conselho Geral do Orçamento Participativo. E esta homologação pelo Conselho Geral só pode ser dada através de uma negociação horizontal entre os representantes dos 16 conselhos.
porque eles têm que dividir, evidentemente, aqueles recursos que são destinados para investimento e que não cobrem as demandas e as necessidades de todas as regiões. Então, de que estamos tratando? Estamos tratando, na verdade, da formação de um cinturão da sociedade civil organizada, que eu chamo de esfera pública não estatal de controle. É uma esfera pública, porque ali as demandas privadas são colocadas de maneira pública e contrastadas umas com as outras para verificar qual que tem mais interesse social. E não é estatal porque o executivo não controla, o Estado não determina, o Estado não decide, quem decide é a sociedade civil organizada, que vai hierarquizar as demandas e que vão ser refletidas no orçamento público. À medida em que se compõe essa esfera pública de decisão, nós temos um reencontro daquilo que nós chamamos da cidadania formal, tradicional, com a cidadania material. Qualquer indivíduo pode participar dessa democratização direta. Qualquer indivíduo pode ser, inclusive, delegado. Se ele se apresentar numa plenária, aí depende, evidentemente, da cota determinada pelo regimento interno, mas com 50 pessoas que lhe indicam como delegado, e essas 50 pessoas participam da Assembleia, se credenciam, né, e apontam como delegado, ele é delegado. Não há quem possa impedir. Portanto, qualquer indivíduo, independentemente de integrar ou não uma associação de bairro, um clube de mãe, um clube de futebol, um clube social, ele pode integrar o chamado Conselho de Delegados do Orçamento Participativo. Se trata, portanto, de um processo que, ao contrário do que diz a direita e o conservadorismo, não extingue e nem perturba a democracia representativa. Estabelece as condições da sua relegitimação. Por quê? Porque o prefeito recebeu a decisão, né, da sua investidura através da votação universal, ele está permanentemente checado e integrado com a sociedade mobilizada. E ele, por contrato político, estabelece o eixo do seu governo através da peça orçamentária que vai refletir o processo decisório nessa esfera pública não estatal. Esta relação não é uma relação romântica e nem não conflitiva. É uma relação muito tensa e permanentemente tensa, mas também profundamente educativa. Eu tive a sorte de participar integralmente dela durante os 8 anos. E eu me lembro que durante o primeiro e o segundo ano do orçamento participativo, eu e o companheiro Lívio Dutra quase éramos agredidos nas plenárias. Mas eu estou falando literalmente agredidos mesmo. Por quê? Porque as comunidades diziam, não, vocês estão aqui fazendo como fizeram sempre. Vocês estão aqui nos enrolando, vocês estão aqui mentindo, vocês estão aqui nos manipulando. Porque nós não tínhamos nenhum recursos para começar as obras. Nós tínhamos que primeiro fazer uma reforma tributária, se fez com apoio do orçamento participativo, para a partir do terceiro ano de governo ter recursos para investimentos. À medida em que esse processo fechou, que esse círculo fechou, ou seja, que as decisões foram tomadas e as obras começaram a ser feitas, de acordo com as decisões da comunidade, e a prefeitura começou a resolver a sua questão financeira através de uma radical reforma tributária, de quem tem mais paga mais, quem tem menos paga menos, através do imposto progressivo no tempo, imposto progressivo também no espaço que conseguimos manter nos tribunais, nós começamos a ter o retorno. E esse retorno foi a consolidação do orçamento participativo e uma transformação radical nas relações ético-políticas entre as comunidades. Nós vimos coisas verdadeiramente apaixonantes. Vimos, por exemplo, lideranças, as mais degradadas, se tornarem lideranças referenciais do ponto de vista ético-político. E vimos lideranças, né, que eram chamadas de combativas, que eram chamadas de radicais, se afastarem do processo porque não podiam mais exercer a sua influência clientelista através do assopro dos ouvidos do príncipe, dos ouvidos do vereador, dos ouvidos do secretário, ou dos ouvidos do amigo do prefeito, né, ou do próprio prefeito. Então foi uma grande transformação política e ideológica na sociedade. E o crescimento, então, se tornou cada vez mais consequente, cada vez mais visível, a ponto de que, já na metade do meu governo, nós estabelecemos um outro tipo de plenária. Além desta relação horizontal, os conselhos populares, os 16 conselhos populares, que elegem os delegados e representantes que vão decidir as prioridades, nós instauramos uma representação, instauramos plenárias verticais, as plenárias temáticas. Estas eram
atraindo a cidadania por temas. Por exemplo, plenário de circulação e transporte. Não era por região. Qualquer cidadão interessado em circulação e transporte poderia chegar lá. Elas passavam a eleger delegados e representantes com determinados mandatos. Quais eram os mandatos? Era trazer para dentro do orçamento participativo as questões macroeconômicas, as questões macroorganizativas da cidade, que passaram a ser contrastadas com as demandas locais e regionais, que muitas vezes também se tornavam em corporativismos regionais. Ou seja, enxergar a cidade somente a partir da minha rua, somente a partir da minha região, e ser um cidadão meramente localizado, e não um cidadão da cidade. Então, essas plenárias verticais, as chamadas plenárias temáticas, também passaram a eleger delegados e representantes, que passaram a funcionar como uma espécie de contratendência do corporativismo geográfico, que vinha também se desenvolvendo nos conselhos, porque é natural, os problemas são graves, e as pessoas procuram sempre atrair para a sua região, né, o maior número de investimento possível, sem pensar que a cidade é uma totalidade e que existem regiões que têm, inclusive, problemas mais graves do que aqueles que são localizados na sul. Eu me lembro, por exemplo, de situações emocionantes como esta aqui, por exemplo. Né? Nós julgamos o poder público, né? Nós estamos acostumados a ver análogos ao Brasil, os países da periferia e países da semiperiferia, que é mais ou menos a sua sociedade do um terço, dois terços. Um terço excluído e dois terços, né, ou comunidade solidária ou polícia. Eles ficam excluídos, em última análise, de todas as coisas. 2.000 ou 1.000, aí depende do ano e do grau de participação. Eu me lembro, por exemplo, de coisas como essa, né, de as pessoas irem homologar, né, as prioridades, de repente, né, um grupo de delegados levanta e diz: não, nós fizemos uma discussão aqui entre nós e nós estamos renunciando na nossa região o investimento para uma escola infantil, porque nós já temos uma, e a região leste não tem nenhuma. Portanto, nós renunciamos a esse investimento e queremos que vá ser transformada essa prioridade numa prioridade da região leste, e não mais dessa região. Coisas como essa começaram a se tornar costumeiras, ou seja, a própria cidadania se reconhecendo de uma maneira universal como integrada na cidade. Esse processo é um processo que tem uma riqueza extraordinária, porque ele aponta para três consequências fundamentais para que se retome, por assim dizer, a grandiosidade, né, a grandiosidade ética da política. A grandiosidade da política é um elemento fundamental de organização da sociedade. E eu digo a grandiosidade da política porque todas as vertentes decisórias que hoje se integram e fazem a sociedade se mexer são meramente economicistas. Se nós não recuperarmos a política, que é a subjetividade transformada em projeto, evidentemente nós vamos ter uma cidadania cada vez mais passiva, cada vez mais letárgica e cada vez mais manipulável, inclusive, pelos grandes meios de comunicação. A primeira consequência é que existe uma transgressão e uma subversão salutar da democracia formal. Ou seja, a democracia formal passa a transgredir-se para transformar-se também em democracia material. A democracia formal, que dá a cada cidadão determinados direitos e outorga a ele determinados princípios de igualdade, ela dá mais um passo e se transforma numa possibilidade, se os indivíduos quiserem, do exercício igual da interferência política sobre o Estado, através da mobilização da sociedade civil organizada. Esse processo é um processo que faz com que as pessoas recupere o gosto pela relação comunitária, recupere o gosto pela participação, porque elas veem o resultado da sua participação materializado nas decisões que são tomadas no processo do orçamento participativo. Segundo, nós passamos com esse processo a dissolver as fronteiras burocráticas que separam o Estado da cidadania comum. O cidadão comum passa a ver, ao mesmo tempo, afirmar-se enquanto cidadão, afirmar-se enquanto autonomia da sociedade civil organizada, portanto, identificar-se fora do Estado, ele também estabelece uma relação com o Estado, através do qual ele controla os seus governantes e controla a sua burocracia. Isso se dá não somente através das decisões, mas também das comissões de controle de obras, de investimentos, que são instauradas nas regiões quando a peça orçamentária começa a ser executada. Então, esta separação, né, entre a burocracia, a estrutura burocrática do Estado e o cidadão comum
ela começa a segurar, ela começa a se dissolver, porque a sociedade civil adquire um tal grau de identificação que passa a controlar o Estado como coisa separada dela, mas ao mesmo tempo sujeita às suas decisões. É uma outra consequência, portanto, aqui no plano de se aprontar uma reforma democrática radical do Estado para restabelecer, inclusive, a legitimidade dos governos e a autenticidade do Estado democrático. E uma terceira consequência é uma consequência de natureza político-administrativa. É que a gestão financeira, a gestão do dinheiro e a gestão dos recursos públicos passa a adquirir uma transparência extraordinária. Só para dar um exemplo para vocês, eu estou indo agora no BID, que financiou diversos projetos nossos, eu vou segunda-feira para o Acho, dar uma palestra no BID, porque eles querem colocar, tanto o BID como o Banco Mundial, formas de controle semelhantes ao orçamento participativo, porque os financiamentos que eles davam para obras do orçamento participativo rendia mais em obras do que em outros lugares. Porque havia um controle que vinha desde os projetos. Tá? A comunidade tinha direito de discutir os projetos, de acompanhar a elaboração dos editais, de, inclusive, demandar, quando era o caso, a ruptura de contratos com as empresas que não estavam cumprindo o contrato de maneira adequada, protegendo, portanto, o dinheiro público, que é, em última análise, o dinheiro produzido pelos impostos, o dinheiro gerado pelo próprio trabalho da população. Portanto, é uma consequência político-administrativa, que também é profundamente educativo, não só para a cidadania, mas também para os próprios funcionários. Esse processo se encontra já no seu 10º ano, e é um processo que pode remeter para uma estrutura estatal passe a deixar de regular. Não que a estrutura estatal deixe de ser intervencionista, só que ela passa a regular de uma escala regional e nacional para retirar o Estado brasileiro do controle e da tutela do capital financeiro. Não se trata de romper relações internacionais, não se trata de não participar da comunidade internacional, não se trata de não estabelecer relações com a ordem globalizada, mas se trata, isso sim, de determinar que o Estado, se ele consegue ser permeado pelo controle público, se ele consegue ser permeado pelo controle da sociedade, ele pode, inclusive, estabelecer pactos com a sociedade para projetos políticos e econômicos de largo alcance para gradativamente retirar o Estado brasileiro, por exemplo, a influência do capital volátil, né, com a consciência organizada de toda a população e, portanto, integrar-se na ordem global de maneira soberana e não de maneira dependente, subordinada, como o nosso juízo faz o governo atual e a ampla maioria dos governos de todo o mundo. Hoje, o orçamento participativo, ele é uma referência nacional e internacional. E ele, inclusive, ele foi indicado, né, Habitat 2, como uma das 22 práticas de governo mais importantes do mundo. E essa referência transformou, por exemplo, Porto Alegre numa referência internacional semelhante à referência que tinha conseguido Curitiba. Só, evidentemente, com uma outra visão e com outro estatuto. Esta polêmica é uma polêmica, inclusive, salutar no plano internacional. Qual é o estatuto e por onde Curitiba adquiriu, né, a sua dimensão internacional e qual é o estatuto por onde Porto Alegre adquiriu a sua dimensão internacional. Essa polêmica é uma polêmica que se sintetizou depois num debate feito comigo e com o ex-prefeito Jair Guilherme. Eu dizia o seguinte, que a cidade de Curitiba teve governos tecnicamente qualificados, né, urbanistas e iluministas que tinham uma determinada visão da cidade e que induziram a cidade segundo essa sua visão. Ou seja, um projeto que poderia ser feito com qualquer ordem. E, caracteristicamente, foi um projeto feito na época da ditadura militar. E seja, inclusive, com prefeitos nomeados. Ou seja, o modelo de Curitiba é um modelo autocrático e iluminista, onde um grupo de técnicos iluminados decide pela cidade o que ela vai ser. E o modelo de Porto Alegre é um modelo que não poderia ser experimentado com uma ditadura. Ele requer, precisamente, a quebra do autoritarismo burocrático e requer uma intensa participação do tecido social básico organizado, controlando o Estado e subordinando os governantes a estas determinações dessa esfera pública não estatal de controle. Portanto, o orçamento participativo é, sim, na nossa visão, uma visão de reforma do Estado, de reforma democrática do Estado. É uma visão que pode orientar uma estratégia política e pode orientar, portanto, um projeto, né, não só em relação às grandes cidades e às médias cidades, mas também às regiões e ao próprio país. No estágio atual que nós nos encontramos,
de uma sociedade completamente fragmentada, de um mundo do trabalho completamente sem referências, com formas de exploração e de exclusão cada vez mais agudas, se nós não recompusermos uma relação totalizante, de maneira a articular e organizar a sociedade, em cima de interesses concretos que digam respeito à sua vida, à sua existência, ao seu cotidiano, nós vamos ter a eternização do projeto neoliberal. Porque ele vive precisamente da fragmentação, do egoísmo, do individualismo e do privatismo. Ele vive da solidão, o projeto neoliberal. As pessoas têm que se separar. As pessoas têm que voltar para dentro do seu nicho absolutamente privado. As pessoas têm que se comunicar somente pelo celular e assistir televisão. As pessoas têm que, em última instância, privatizar as suas emoções. Enquanto que esse processo de composição de uma esfera pública do controle é a ruptura da solidão, do individualismo, né, e da miséria solitária. Ele é o momento em que a sociedade civil se encontra e se vincula ao Estado e faz com que o Estado se subordine a esta mobilização. E esse processo baseado, né, numa Constituição democrática, como a Constituição que nós temos, ele é, na verdade, uma defesa da democracia e não uma ameaça à Constituição. Não é de graça, por exemplo, que quem viola a Constituição sistematicamente no país é o Presidente da República, não são as comunidades e não são processos como esse do orçamento participativo. Isto que nós chamamos de recomposição da totalidade e de afirmação da cidadania material é, em última instância, o resgate da política no seu sentido mais nobre e mais qualificado. E essas experiências locais que são feitas, né, por Porto Alegre, por outra cidade, experiências de gestão altamente qualificada como essa que houve aqui em Ribeirão Preto, que pode, na verdade, construir um projeto alternativo para o nosso país, que se encontra numa situação cada vez mais dramática em função da exclusão, do desemprego e da miséria. Muito obrigado pela atenção. Antes de passar a palavra ao companheiro Palocci, só lembrando que os companheiros da plateia já podem começar a fazer as perguntas, se assim desejarem, e daqui a uns 10 minutinhos eu pediria que o pessoal da organização, os companheiros Sintra, Elza, Francisco, Ana, pudesse estar recolhendo para já estar encaminhando a mesa, para que pudesse fazer a separação das perguntas. Gostaria de registrar algumas presenças também, presença do Dr. Sérgio Roxo, companheiro nosso do Partido dos Trabalhadores, promotor de justiça, companheiro Baraona, que é um teólogo também bastante prestigiado na nossa cidade, o Arthur, presidente do Sindicato dos Telefônicos, Pedrinho, do Sindicato dos Químicos, temos companheiros, funcionários públicos municipais, Secretaria de Educação, Secretaria da Fazenda, o nosso vereador Donizete Rosa, e vários companheiros de comunidade base, vários membros do Conselho Tutelar de Grão Preto, Roberto, Judete, Carminha, Alzira, pessoal de comunidade base, ou seja, a participação, os grupos de jovens do PT. A gente agradece a presença de todos, que nos honra muito com as suas presenças. Vou passar a palavra agora para o companheiro Palocci, para que ele possa brindar com a sua experiência também. Bom, eu vou fazer uma colocação breve por dois motivos. Primeiro, porque a exposição do Tarso foi muito clara, muito valorosa para o nosso debate. Segundo, porque nós sempre temos o privilégio de ter o Tarso Genro em Ribeirão Preto. E eu estou aqui sempre, então posso outro dia, né, arroz de festa, né? Então posso outro dia, como vou estar em outros debates, desenvolver outros temas, porque é mais que a gente tivesse a oportunidade de explorar hoje os conhecimentos e o valor do debate que o Tarso traz. Eu considero o Tarso Genro uma das maiores autoridades brasileiras na questão da reforma do Estado. Ele tem conseguido tematizar essa questão de forma não apenas capacitada, mas de forma transformadora. E esse debate é muito caro ao nosso partido e à esquerda no Brasil. É muito difícil esse debate. E muitas vezes nós nos colocamos numa posição de defensores do Estado, como se fôssemos defensores do velho Estado. Então, portanto, esse debate é da maior importância. Eu considero o Tarso Genro uma das pessoas, não apenas do nosso partido, mas considerando o conjunto das forças políticas do país, uma das maiores autoridades nesse debate. Por isso é um privilégio tê-lo aqui conosco hoje,
quero cumprimentar o nosso diretório, o Beto Atilio, pela iniciativa. Agradecer a honra do que o Cid nos dá de estar conosco no debate, cumprimentar o Zé, Alfredo, nossos vereadores, e dizer apenas queria fazer duas ordens de consideração. Uma relativa às reformas que o governo Fernando Henrique Cardoso tem promovido no Brasil. E aí, voltando a esse tema da reforma do Estado e a difícil situação que muitas vezes os partidos de esquerda se colocaram nesse âmbito da reforma. Porque, por incrível que pareça, o partido que lidera a frente do governo, na minha opinião, é o PFL, não o PSDB, é o partido que construiu esse Estado. E eles tiveram a capacidade política, pela aliança que compuseram não apenas no plano político, mas no plano econômico do país, no plano das comunicações, das forças econômicas do país, de demonstrar que eles, autores desse Estado, eram autores também da sua reforma e da sua modernização. E na medida em que nós estávamos, no período que foram feitas do primeiro governo Fernando Henrique Cardoso, numa posição defensiva em relação à reforma do Estado, nós muitas vezes aparecemos como defensores do velho Estado, do Estado dos militares e do próprio PFL. Então, isso se dá muitas vezes pela relação de forças que você tem num determinado momento. Tem momentos que você é obrigado a fazer um movimento puramente de resistência, na medida em que você não pode avançar uma formulação de reforma nos moldes em que os setores democráticos poderiam propor o país. Então, isso ocorreu no último período. Agora, com o tempo, se percebe o conteúdo fundamental das reformas feitas. Por um lado, a reforma administrativa, que discutiu, fez, que falou, mas ela tem um fundo, que é livrar o Estado dos servidores, dos seus próprios servidores, que estabelece uma regra de gasto máximo com servidores, e agora o governo federal completa com uma lei de responsabilidade fiscal, e novamente se coloca o debate que é a lei da responsabilidade dos administradores, então o povo acha que é muito importante essa aprovação, a lei da responsabilidade, é capaz dos administradores ficarem responsáveis se for aprovada essa lei. E essa lei nada mais é do que uma maneira de forçar governos estaduais e municipais a se moldar à reforma administrativa do governo federal. Por quê? Porque o governo sabe que vem eleição no ano que vem, vai perder talvez metade das capitais, centenas de prefeituras, e ele sabe o que significou a eleição de 7 governadores de oposição agora, e sabe o que pode significar um movimento que puxa o país para um outro projeto político, e não para esse projeto político. Então, a lei de responsabilidade fiscal, entre outras coisas, ela diz que o governo que não aplicar, por exemplo, a redução de funcionários, que a lei prevê, perde os repasses federais, que é uma letra inconstitucional. O governo federal não pode, através de uma lei infraconstitucional, punir um governo que não cumpra a sua vontade, expressa num projeto que não é a Constituição, é um projeto econômico que esse governo defende, não é o projeto do país. Então, esse debate, ele se faz e se renova de uma maneira muito difícil de ser colocado com muita clareza para a sociedade. Hoje eu diria, não é um debate ainda posto para a sociedade, mas naquilo que ele está posto, a lei de responsabilidade fiscal está tendo o mesmo conteúdo do debate geral das reformas que o governo já fez. Ou seja, as pessoas acham que é uma lei necessária porque com ela vem a responsabilidade de não gastar errado, de gastar direito, de administrar bem e tal. Mas, na verdade, é uma lei de determinar os entes, os outros níveis de governo a cumprir as determinações do plano econômico e não da Constituição Federal. Na reforma tributária, que é uma das reformas que agora está em andamento, depois da administrativa e da reforma previdenciária, é impressionante como o governo foge das discussões principais. Nós apresentamos um projeto de reforma tributária que tem como centro a questão da distribuição de renda.
E, coincidentemente, o IPEA, que é o Instituto de Política Econômica Aplicada, que é um órgão vinculado ao governo, é uma fundação, mas é vinculado ao governo, ao Ministério da Fazenda, divulgou recentemente um estudo muito bem feito, saiu em alguns jornais nacionais, que mostra que o Brasil poderia resolver o problema da exclusão de 30 milhões de pessoas com 5% da renda dos 10%, não, com 8% da renda dos 10% mais ricos, ou com 5% da renda dos 40% mais ricos. Poderia, ao inverter essa renda na reforma tributária, resolver o problema da exclusão de 30 milhões de pessoas. Essa é uma questão simples, acessível ao debate, fácil de discutir, explicitamente clara para a população, mas, como o Tarso bem nos colocou, ela é incompatível com o projeto que se desenvolve no Brasil. Ela é incompatível. Não é só falta de vontade que tem o governo. Esse tipo de medida não cabe no projeto político-econômico atual. Porque vocês sabem, colocar alguns bilhões de reais na mão da população de mais baixa renda significa que esse recurso vai diretamente para o consumo. A população de baixa renda não guarda dinheiro. Se ela tem acesso a um salário mínimo, ele é torrado em dias, às vezes em minutos, porque as pessoas têm necessidades. Né? Diferente dos bancos, quando o Banco Central transfere milhões ao Banco Marca, esse dinheiro foi para o exterior, foi para consumo no Brasil. Mas a população de baixa renda, cada 100 reais que chega à sua mão, é 100 reais que vai para a economia. E, na verdade, você cria uma economia popular se você fizer essa distribuição de renda. Você, na verdade, dinamiza a economia, que vai frontalmente contra a ação principal do plano econômico do governo, que é esfriar a economia e não dinamizar a economia. Então, nesse sentido, você encontra barreiras de todo tipo. O argumento teórico do governo, na discussão da reforma tributária, é que reforma tributária não tem nada a ver com distribuição de renda. Reforma tributária é política de arrecadação. Bom, se a política tributária não tem a ver com distribuição de renda, eu não sei o que tem a ver com distribuição de renda. O Brasil é um dos países mais injustos em termos de distribuição de renda. E a política tributária atual, ela não só mantém a injustiça da sociedade, ela reforça a injustiça, porque ela taxa regressivamente. Para vocês terem uma ideia, no ano passado, o imposto de renda na fonte do trabalho rendeu ao governo 14,7 bilhões. O imposto de renda na fonte do capital rendeu ao governo 12,3 bilhões. Ou seja, na fonte o governo arrecada mais do trabalhador do que do capital. 42% dos bancos, os maiores bancos do país, pagaram zero de imposto de renda no ano passado. Zero, não é nenhum, nem meio, você é zero. Do ponto de vista proporcional, qualquer trabalhador que tem holerite pagou mais do que 42% dos bancos do Brasil. E a liberalização do Estado não deixa de fazer o que o Estado deve esperar, que ele continue intervindo com a cidadania que não acredita mais no Estado. E aí você coloca o grande enigma para a questão democrática. Ou seja, como recompor... Nos países de todo mundo que tem a determinação, como bem colocou o Tarso, de uma política monetária e econômica ditada por grandes centros de decisão no mundo, como o Banco Central Alemão, o Banco Central Americano, tem determinado uma política econômica da qual o Brasil hoje é prisioneiro. O governo brasileiro não trabalha com opções. Ele trabalha com uma única opção e não consegue fugir desse diapasão. Por isso, quando se coloca lá as questões concretas no Congresso dessas mudanças, o governo reage de todo jeito para não admiti-las. No caso da reforma tributária, argumentando que não é possível distribuir renda com a reforma tributária. No caso da taxação dos bancos, nós já fizemos diversos projetos de taxa lucro exorbitante, o governo argumenta que não pode, que faria sair do país os recursos que dão lastro para o equilíbrio da moeda. Como foi o caso das medidas que o governo tomou